I lay me down, heaven hear me now. I'm lost without a cause, after giving it my all. Winter storms have come and darkened my sun. After all that I've been through, who on earth can I turn to? I look to you. I look to you. Filha, o que você está fazendo? Tô tentando ficar preta, mãe. Por que eu não sou da sua cor? Eu não posso, filha. A mamãe pediu pro papai do céu pra você nascer assim, filha. Não fica triste. Calma, graça, meu amor. Gone.